Fala rapaziada, vamos aí para mais um vídeo aqui no Feto Game Zone. Eu sou Monkey Kaid, vamos aí galera. Partidinha aqui de Ghostface, beleza? Então vou estar mostrando aqui, falando um pouco das habilidades que eu vou usar, né? Das perks que eu vou estar usando aí. E perseguição furtiva, né? A própria perk aí do Ghostface, que a gente fica obcecado por um sobrevivente. E quando a obsessão vai pro gancho, a gente ganha efeito indetectável. Né? Aprimorador, que a gente fica indetectável também quando o gen chega a 70%. É besta da caça, né? Que a gente fica indetectável quando pega Bloodlust 1, né? No início da Chase. E abraço sinistro aí, né? Pra estar controlando os gens daquele jeitão. Vamos estar usando de complemento aí bainha de faca e monóculo de visão aí. Então é isso, rapaziada. Se inscreve aí no canal, deixa o like e vamos pro vídeo, tá? Eu tenho que lembrar né? Dar a stalkeada nos brother. Vamos lá. Que diabo é isso, boy? Que diabo é isso, boy? Tomou uma lapadinha. Égua. Vamos pro túnel, vamos pro túnel. Qual acho que é SWF isso aqui, hein? Vamos pro túnel. Ah, achei que tinha flashlight. Não tem flash save, né? Toma. Vamos pro túnel, porra. Toma. Alguém salvou ali. Ah, vou pra cima dela, filho. Toma. Vou pra cima dela. Vou pro túnel, vou pro túnel. Rapaz, será que tu chega em algum canto? Caiu, hein, boy? Tu caiu, hein, boy? Tu caiu, hein, boy? Tu caiu e tu vai vir aqui pro basement. Eu não tô stalkeando ninguém, né, velho?
Essa daqui morre, né? Vamos botar em qualquer gancho aqui. Vaze! Vamos de gancho, vamos de gancho. O cara quitou, velho. O cara quitou, velho. O cara quitou, velho. Ah, não, mano. Eu ouvi teus passos, boy. Tá pro lugar dele. O Vitório quitou, mano. Que porra é essa? Esse brother aqui. Ah, é o Vitório, né? Mano, o bot é o capeta, velho. Dá é raiva. Ah, vou tirar o bot logo, mano. Questão de honra. Porra, tu não chega aí, chega. Cara, o bot é o Satanás, velho. O bot é enjoado, moleque. Ih, rapaz. Deu um passinho pra cá, foi. Rapaz, não é que ela foi retão mesmo. Não é que ela foi retão mesmo, meu. Quase que me deu um olé aqui, falou mesmo. Caralho, ela ainda não morre, velho. Eu só fiquei nela porque eu achei que ela morria, mano. Olha aí, ó. Vai brincando aí, vai. Olha o bot do Satanás. O cara não morre, mano. Caraca, o bot é muito pro player, bicho. Pega, fila da puta. O bot é muito pro player, mano. Tá doido, é. Queria pegar um mapa mais fechado, né, velho?
Cadê a mina? Tô só esperando a hatch. Dá pra olhar, bem dizer, daqui, ó. É, rapaz, tá osso pra ela... Pra ela fugir aqui, ó. É, tá osso pra ela fugir aqui, velho. Rapaz, vai ter que ser muito ninja pra fugir aqui, ó. Ela só vai embora, fala, não vou morrer pra esse vagabundo, não. Eu morro pra entidade, mas pra esse cabo aí eu não morro, não. Vai morrer no gancho sim, sem vergonha. Tu vai morrer no gancho sim, rapá. Vamos! Aí fica foda, hein? Aí não tem gancho que dê jeito. Bom, The Game acho que é um mapa bom, velho. Vamos ver se a gente consegue stalkear aí a moçada. Eles estão aqui em cima, né? Esse aqui já tomou. Caraca, mas será que tomaram um susto, velho? Beleza, já dropou aqui. Será que levaram um susto, velho? Tomou. Será que tem lanterna? Meu irmão, tá foda achar gancho aqui mesmo, ó. Vamos enganchar. GG. Ih, rapaz, olha aqui que eu encontrei. Olha aqui que eu encontrei, rapaz. De cara pra parede, vamos.
Sumiu aqui do Neida. Eu vou pro túnel, filho. Isso aqui é SWF, certeza. É pior que não. Pior que o túnel é daquela ali, né? Tomou. Vamos. Toma. Toma. Vamos. Que chabé é isso, boy? Flash save? Não? Ih, rapaz, vocês estão vacilando, hein? Vou botar ele pra cá de novo. Eu tô revezando o Hulk, né, mano? Meu Deus, acho que são três que já morrem, hein? Dois, não, é dois que morrem. Só dá aquele baitzinho, né? Olha ela ali. Só que morre, né? Morre não, rapaz. Morre não. Toma! Essa aqui morreu. E a outra quitou ali, velho. O cara quitaram, velho. Tu é lesa, bicho. Mano, é foda stalkear, mano. Olha o Dwight, olha o Dwight, puto. Toma, Dwight. Vamos pegar com a carinha pra cá. Vamos botar ele aqui. Beleza, menos dois. Um quitou. Cara, é foda revelar, né, velho? Não dá pra revelar na Tora, não. Vou deixar só o bot fugir, foda-se. Os caras tudo de flashlight, aumentando a distância de gancho. Ah, acaba safado, meu irmão. Mano, mas pior que eu não fiz a missão ainda, velho. Toma. Olha isso, velho. É impossível marcar, mano.
Vamos esperar o poder recarregar. Vamos esperar o poder recarregar e a gente farma em cima do bot a missão. Porra, aí o cara me revela. Porra, impossível, pô. O bot é violento aqui. Como é que ele me revela assim, porra? Por trás das coisas? Abaixado. Eu não tô vendo ele, ele tá me vendo. Ah, mano, impossível carregar, velho. Ele vai acabar achando a cheque. Impossível stackear esse merda. Olha aí, falta um pouquinho, velho. Carregar de novo. Ah, vamos farmar no bot aqui, foda-se. Aê, porra, vamos! Agora a gente pegou ele. GG. Mano, o cara quitou, velho. Ah, não, mano. Pô, acho que GG, hein? Só falta dizer que o bot... Vamos que vamos. Jardim da Alegria. Vamos lá. A gente já entra no modo stealth. Toma. Isso aqui já tomou. Flash save? Não. Ó, esse tempinho aqui que eu perco. Que eu perco olhando pros lados é. Tem que tomar cuidado, mano. E os ganchos estão mais longe aqui. Tomou. Vamos na mina que tá exposta aqui de novo. Caiu. Flash save. No. No. Vou botar ela ali de novo, mano. Vai, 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 vai. A mina foi ali pra trás. Sabia que iam terminar ali, velho.
Tá exposta ali, ó. Vamos nela que tá exposta. Foda que ela foi muito pra longe. Eu nem ia ativar ainda, velho. É, se desesperou. Se desesperou. Saiu outro gen, mano. Saiu outro gen. Vamos tomar cuidado. Já saíram dois gens aí. Toma! Flash save? Não. Vamos! Será que sai do jogo? Não sai não? Salvaram ali, já estou salvando bem rápido, né, mano? Estão bem coordenadinho. Olha lá, ó. Os caras estão bem ligeiro aí, né, velho? Tomou. DH. Esperou. É que vai acabar o recurso dele, né? Beleza. Ui, achei que era passo de alguém. Gelei, moleque, ó. Ah, aqui é um gancho, ó. Essa daqui já foi. Essa aqui morre já, né? Essa aqui morre já, velho. A outra vai morrer no gancho mesmo? Ih, rapaz. A outra já morreu no gancho, essa daqui já morre. Diabo é isso, boy. Temos um gancho aqui. Vamos que vamos.
Marcado. Toma, vamos! GGzada, moleque. O Ghostface é maneiro, velho. É porque eu não tava sabendo jogar com ele, pô. Ghostface é maneirinho, mané. Qual foi? Maneiro, maneiro. Que isso, hein?